Olá, boa noite. Estamos com mais um programa Aprendendo a Ser. Nosso tema de hoje é muito interessante e um presente para o mês das mulheres. A nossa entrevistada de hoje é a Lenise Paraíso. Ela é sexóloga, psicóloga, e o nosso tema vai ser sexualidade. Boa noite, Lenise. Boa noite, internautas. Boa noite, Giane. Boa noite, TVR Sul. Boa noite, pessoal que está aí com a gente, internautas. É um prazer imenso estar aqui hoje, sabe, Edir? Oi. Agora funcionou. Boa noite, Lenise. Boa noite, pessoal que está aí ligadinho com a gente. Boa noite, TVR Sul. É um prazer imenso estar aqui hoje, falar de um tema que eu sou apaixonada, né? Por isso que eu escolhi esse tema como uma especialidade dentro da psicologia. E principalmente porque ainda estamos no mês da mulher, né? E, assim, a sexualidade é fundamental para todos os seres humanos, mas para a mulher é algo especial. Porque a gente sabe a dificuldade que a mulher enfrenta, passa para construir uma sexualidade saudável, né? O homem tem mais facilidade. Depois nós vamos conversar um pouquinho mais sobre isso, mas é um tema super interessante para o mês da mulher. E lembrando também que hoje nós vamos ter o sorteio dos kits do Sexy Shop Minha Sedução. Então, vai ser especial mesmo para as mulheres, um presente aí para vocês. Não só para as mulheres, né? Quem acaba se beneficiando é o casal, né, Lenise? Os namorados, noivos, maridos vão ficar super felizes, que os kits estão caprichados. É isso aí. Então, Lenise, a importância da sexualidade para entrosamento do casal, considerando, né, namoro, casamento, enfim, noivado, ficantes. Qual que é a importância? Da sexualidade para o entrosamento do casal. Então, antes de eu responder a tua questão, só convidar os internautas aí a participarem com a gente, né? Deixar a curtida, ou se quiserem deixar já alguma pergunta, aproveitem. Que o tema é bem instigante e bem interessante, bem atual, tá? Então, sexualidade é fundamental para o entrosamento do casal. Casal com uma boa sexualidade tem outro espírito do casal, assim, quando se vive uma sexualidade plena e satisfatória, eles acordam do jeito e compartilham do dia, mesmo que separados, com um estado de humor bem legal. Agora, quando a sexualidade não é boa, podem até não acordar um atravessado com o outro, mas cheio de amores também não. Sabe aquela questão de um afastamento psicológico de cada um com as suas obrigações e sem um participar da vida do outro e ter aquele encantamento de igual dois passarinhos enamorados? Não se tem isso quando a sexualidade não está boa. Por isso que é fundamental, é importantíssimo, eu falo que é a mola propulsora para um casal ter uma aproximação psicológica, que é fundamental, né? Sim, principalmente pela questão psicológica mesmo. Então, de se sentir sintonizado, é isso? É, assim, ó. Como a gente costuma falar, a sintonia do casal. Eu falo, assim, do casal junto psicologicamente, porque é muito comum a gente ver casais que vivem juntos, mas são separados. Separação psicológica, que é a mais doída. Não é papel, não é mesma casa, mesmo lar que estabelece se o casal é feliz ou não. É a aproximação psicológica. Tem um monte de casais por aí que são casados são separados dentro de casa e perante a sociedade se pagam de casados. Isso é muito triste, é uma vida de aparência. Não é uma vida real. O que eu quero dizer com essa vida real? O que acontece dentro de mim, o que eu vivo de verdade com o meu parceiro ou com a minha parceira, é o que eu vou mostrar para os meus amigos, a sociedade, meus vizinhos, enfim. Então, assim, ó, essa aproximação psicológica, ela é fundamental para que o casal seja pleno. E o que vai ser a mola propulsora para essa aproximação psicológica? Sexualidade. A gente tem... Vou só fazer um comentário aqui, Gi, antes de tu passar para a próxima questão. A gente tem mania de achar que o financeiro é o maior problema de qualquer casal, né? Isso, é isso que eu ia perguntar. Questão do financeiro, como fica?
Mas assim, essa sintonia do casal. É um verdadeiro engano. Eu vou dar outros dois exemplos, tá? Primeiro exemplo, quando a sexualidade está boa, os boletos estão em atraso, né? Não está tudo bem. Mas aí o casal olha um para o outro e fala assim, bah, precisamos pagar isso aí, né, bem? Ah, não, mas vai dar tudo certo. Nós vamos unir forças, vamos trabalhar, que é tudo perfeito, né? Tudo vai se encaixar. E quando não está entrosado? E quando não está entrosado, ai, que tu só sabe gastar! Que tu só dá prejuízo. Será que a gente ouve assim isso em casa? Oi, como? Isso é a coisa mais comum. Então, assim, financeiro é um problema? Realmente é. Mas será que é? O que é a base do casal? O que sustenta os demais? O que vai segurar, que vai ser a base de como se fosse uma casa? O que vai ser? Qual vai ser a estrutura? Qual vai ser a base que vai sustentar as outras coisas? Sexualidade é fundamental para viver o amor. Sexualidade serve para viver o amor. É o que eu ia dizer, que a gente pergunta o que é fundamental, e é muito comum as pessoas dizerem que é o amor, né, Lenise? E agora a gente vê que é muito mais profundo. Como, né, que se vive o amor? É, como se cultiva, né? Porque assim, gente, sexualidade não é o ato sexual só. O ato sexual é a consumação da sexualidade. A sexualidade, ela se inicia desde um bom dia, de uma troca de olhares carinhosos, de um abraço, de uma preocupação. Isso é sexualidade. Isso é que vai instigar o desejo para o ato sexual. Quando eu falo em sexualidade, eu estou falando do namoro. Isso é o quê? Vivência do amor. O namoro que, na verdade, não é só o namoro antes do casamento. Exato. É o namoro no casamento. Exato. É, enquanto o casal permanecer juntos psicologicamente, a aproximação psicológica que eu comentei antes, é importante que se namore sempre, todos os dias, a todo momento, desde uma troca de mensagens carinhosas até um abraço, um bom dia, uma boa noite. Gente, isso é a receita para um casamento feliz. Pensem nisso, que é de certeza. Sou psicóloga clínica, especialista em sexualidade, atendo vários casais, tenho vários exemplos de casamentos frustrados e casamentos felizes. Então, eu falo isso com conhecimento de causa, tanto na teoria, que eu adquiri na psicologia e na especialização, quanto na prática, vendo as experiências do que eu escuto, a minha escuta clínica, né? É isso. Nossa. Ralia. Tem alguém aí com a gente? Vamos ver quem está com a gente aí. Rodrigo Fernandes. Um abraço, Rodrigo. Oi, querido. Lá em cima. Eu não consigo ler, estou sem óculos. Denise Nataline Gonçalves Fernandes. Denise? Nataline Gonçalves Denise Fernandes. Denise Gonçalves. Um abraço, tá, querida? Continue aí com a gente. Tiago Della Justina, se não me engano, é lá do Rio Pequeno, lá de Pará. Um abraço, Tiago. Um abraço, querido. O Duca Coelho, que sempre participa com a gente. Um abraço, Duca. Olá, Duca. E a Kátia também, que é a esposa dele. Olá, Kátia. Quem mais? Rodrigo Fernandes. Rodrigo, um abraço, querido. Maíse Diane. Mizi Diane. Mizi Diane. Diferente. Diane, é nome separado. Diferente o nome. Sirlene Kunen, nossa amiga Sirlene, que teve no evento com a gente ontem. Ah, né? E o nosso evento foi um sucesso, né? Pessoal, quem quiser assistir um pouquinho do nosso vídeo do evento de ontem, viu as nossas fotos, né, Gi? Isso, pode entrar no site da TVR Sul, que vai estar passando ali a entrevista e fotos também deste evento. O nosso evento foi personalidade empreendedora. E vai ter o conteúdo tudo ali, né? Exato, exato, exato. Assistem lá. Então, Sirlene, muito obrigado e boa noite aí. Participe, se tiver alguma pergunta, fique à vontade. Roberta Rocha, um abraço, Roberta. Manuel Nazareno Fernandes, Madeira, é parente do Beto. Irmão do Beto, um abraço aí, Manuel. Cida da Silva e Rosineia Santos. Um abraço para você. Cida, um abração. Rosineia, beijo, querida. Juninho Rocha também. Então, Juninho, vocês fiquem à vontade. Pode perguntar. Tem mais algumas pessoas aqui, ó. Daniel Fância, um grande abraço. Um grande abraço. A Dalzija, minha tia. Silva Rosa, que já foi meu paciente. Ana Paula, querida amiga. Luana, amiga. Gise, amiga. Volney, nosso colega aí, Volney da TV Sul também. Um abraço, Volney. O Luiz Cláudio, mano. Um grande abraço, querido. Dilney é um colega meu lá de Braço do Norte. Beijos, beijos, beijos. Muito obrigada. Beto Simon, é isso, né? Tem mais gente entrando aqui com a gente. Quem mais? Sérgio Otávio, da
da Soler. Lembra Soler, mim, da gráfica. Da gráfica Soler? É isso? Um abraço aí, Sérgio. Muito obrigada pela participação. Marcel Lilian Schaefer. Um abraço, Marcel. Ney Fretes. Isso, Ney Fretes, um abraço. Dejair, Valdirene e Gabriel. Um abraço também para o Dejair. Andrei Machado, boa noite. Abraço para ti, tá, querido? Moacir Patrício também está aqui comigo aqui, ó. Legal. Grande abraço, tá, querido? Ô, quanta gente, Gi. Nossa, legal. O assunto é interessante, né? Então, é. Pode. E o Beto Simon também. Então, pode fazer a pergunta. A gente não precisa identificar o nome, né? Vocês podem ficar à vontade que a gente faz a pergunta. Isso. Se caso não se sentir. Silvina Ascari Costa, lá de Grampará. Boa noite, Silvina. Aí, ó, mandando boa noite para nós, Lenise. Boa noite, Silvina. Eu ouvi outro boa noite também antes ali, eu não consigo ler o nome. A Kátia Coelho, boa noite, Kátia. Boa lá noite, da Jaguaruna, esposa do Duca. Boa noite, Kátia. Obrigada. Andrei Machado também, boa noite. Um abraço para você também. Alguma dúvida, turma? Deixa aí, aproveitem. Pode perguntar e a gente responde. A gente não, a Lenise vai responder, ela que é especialista. Ah, você também conhece bastante, né? A gente já trocou bastante figurinha sobre isso, né, Gi? Isso mesmo. Então, Lenise, como a gente falou dessa questão do amor, sintonia, né? Existe muita crença, porque a gente se depara só com o amor e não em viver realmente a sexualidade, né? E como desenvolver a sexualidade numa cultura tão machista? Então, ótima pergunta. É muito difícil. Mas sabe, aí eu te falo, a mola propulsora para que a gente consiga desenvolver a sexualidade numa cultura machista, que a gente foi educado e que a gente foi condicionado, é a vontade. É, tudo é o querer. A gente reconhecer, buscar ajuda, reconhecer que a sexualidade tem um papel fundamental na nossa qualidade de vida. Depois de se reconhecer, se continuar as dificuldades, buscar ajuda profissional, procurar sexólogos ou ginecologistas ou urologistas, enfim, profissionais que são capacitados para trabalhar essa questão. Por quê? Porque a gente tem que avaliar a demanda e passar as etapas do processo terapêutico. Mas... Repete a última pergunta aí mesmo, Gi? Só para poder ver se. Como desenvolver a sexualidade numa cultura tão machista? Então assim, ó, como eu falei, depende muito da demanda. A primeira etapa é o reconhecimento. A segunda parte é buscar ajuda. E a terceira parte é pensar assim, ó, eu posso, eu consigo, eu vou ser feliz. Isso é fundamental para a minha felicidade, que faz parte também do reconhecimento. E buscar fazer as tarefas, ter metas para isso e fazer o que a gente pede dentro do ambiente terapêutico, que é possível. É possível. A medicina para problemas orgânicos, a medicina hoje está muito avançada. Apesar que a maioria dos problemas sexuais são de cunho psicológico, os próprios ginecologistas e os urologistas reconhecem isso. Então, assim, ó, a psicologia tem muito a agregar e ajudar pessoas que têm alguma disfunção sexual. Ô, Lenise, quando a gente fala que é de cunho psicológico, vamos ver se eu estou certa nessa minha observação. Tá. Eu pensava sobre isso, que cunho psicológico, de repente, é alguma doença psicológica. E, na verdade... Tem a ver com crença. Exato. Crença limitante. Crença limitante. Então, mulherada, isso. É mais simples ainda, não é uma doença psicológica. Porque se a gente pensar, então, eu estou bem psicologicamente, na verdade, não é o estar bem psicológico, mas tem uma trava aí, que é a crença, né? Crença limitante. Crença limitante. Voltando à pergunta ali, a questão da cultura machista, nós somos condicionados, principalmente as mulheres... a perceber o sexo como algo diferente da forma como ele tem que ser percebido. Ele é percebido como algo feito para procriação. Já mudou? Já melhorou, já foi muito pior, mas ainda não estamos longe ainda do ideal. Tá? Precisa mudar muita coisa e não é fácil quebrar essa crença limitante. Por exemplo, nós estamos aqui de pernas cruzadas. O Harley está de sentado normal, sem perna cruzada. Uhum. De onde está essa diferença?
conversa. Uhum. Fomos educadas assim, né? Educadas por quê? Porque nós temos que ser muito resguardadas. Isso aqui é algo que tem que ficar sempre escondido e é inatingível. A palavra certa é essa. Já os homens não. Os homens lidam bem com essa questão. Então, eles são mais livres. Aí, tanto que pode andar sem camisa e mulher tem que ser muito bem tapada. Exato. Não estou falando que os homens ser libertinos demais é o correto ou que as mulheres travadas demais é o correto. O que eu estou falando, trazendo a questão, trazendo essa reflexão para os internautas, por que essa diferença? Não estou falando, não estou definindo aqui certo e errado, tá, gente? Que isso fique muito claro. Estou só trazendo a reflexão. Por que a diferença? Se tanto o homem quanto a mulher tem órgão sexual. Eu acho assim, ó, que se tem que ser livre com relação ao órgão sexual, tem que ser para os dois lados. Ou se tem que se privar, tem que ser para os dois lados. Se tem que tratar com muita intimidade, tem que ser para os dois lados. Se tem que ser vulgar, tem que ser para os dois lados. Não vou ficar discutindo isso aqui, não, porque está parecendo mais uma discussão de feminismo versus machismo do que sexualidade em si. Mas foi só para trazer reflexão para que as pessoas percebam como a nossa cultura interfere na nossa forma de agir, na nossa forma de pensar, como nós somos condicionados a comportamentos que a gente pensa que é normal, mas na realidade não é. E justamente não é uma doença, né? E sim a forma de pensar, né, Lenise? Então é importante isso e vale a pena a gente identificar. Até se está em dúvida, né? Procure ajuda, sim. É importante ter essa conversa com uma profissional especialista na área, porque às vezes aquela coisa tão banal, que parece tão banal para a gente, é o que está repercutindo na vida, né, Lenise? E pode até ter ocorrido lá na infância. Exato. É isso que é a grande questão, que geralmente não, é na infância. Geralmente, né? É na infância. É ali o momento maior. Na verdade, a gente vive em constante aprendizado, mas o momento que a gente mais aprende, que a gente vem assim, praticamente imune. Na verdade, o preconceito não está na gente. A gente adquire, a gente aprende. E adquire de quem? De quem? Sociedade. Machista, racista, enfim. Agora, cabe a nós. Lembra que eu falei da questão da evolução? Qual que é o ponto de partida para se fazer diferente? Para pensar em se ter uma sexualidade saudável. O ponto de partida é força de vontade. Então, cabe a nós, adultos, independentemente da educação, não ter raiva do passado, pensar assim, ó, graças a, né, a tudo que eu passei e que eu sou, que eu estou aqui hoje, que eu sou o que eu sou hoje, porém, hoje eu sou um ser pensante, eu sou um ser mais crítico, um ser com mais acesso à educação, porque eu leio artigos científicos, eu estudo, enfim. Então, eu posso ter as minhas críticas e tirar as minhas conclusões. E aí começar a perceber por que essas diferenças entre feminino e masculino, homens e mulheres. E começar a tirar as próprias conclusões. E além de interrogar, continuar, não perpetuar essa cultura machista. Que para os seus descendentes, a pessoa eduque e crie aquela criança de uma forma mais consciente. Porque assim, vou só emendar um outro assunto que é muito interessante e muito importante. Falar de sexualidade para um adolescente não é antecipar a vida sexual. Muito pelo contrário, é prepará-lo para uma vida sexual. Por que que nós temos tantos problemas sexuais, gravidez prematura, tantas DSTs, porque nós não preparamos nossos adolescentes para uma vida sexual saudável. Eles fazem sexo e vivem a sexualidade de uma forma muito imatura, porque o que não se aprende em casa, se aprende nos smartphones, se aprende nos tablets, se aprende nos notebooks, na escola, na vizinhança, com os amigos, enfim. Então, não adianta tampar o sol com a peneira. É melhor educar do que remediar. E hoje o que acontece, por evitar uma educação numa área que as pessoas acham que não tem que ter educação, a gente só remedia.
E daí onde entra a crença limitante, talvez dos pais educadores, de não ter esse esclarecimento já para os jovens. Exatamente. Né, a gente tem que educar os nossos filhos para tudo, para o sexo também. Entende? E a gente não tem essa educação, né? Então, falando de como desenvolver a sexualidade, já foi essa. Quais as formas de manifestação da nossa sexualidade? Já falando, então, dos jovens e tudo mais, né? Que a gente evita falar de sexo, enfim. Então, quais as formas de manifestação? Eu já falei até um pouco disso na questão anterior, mas vamos aprofundar mais. Então, assim, ó, nossa, são milhares de formas. É o que eu falei, desde a troca de um olhar, de um abraço, de um beijo, de um carinho, de uma atenção especial, é manifestar a sexualidade, isso. Orientação sexual é uma forma de exercer a sexualidade. Agora, aproveitando que a gente está entrando na questão da orientação sexual, eu queria deixar mais um recadinho para os internautas que estão aí com a gente. Gente, não tenham preconceito, tá? Ninguém escolhe ser homossexual, bissexual, heterossexual, pansexual. Ninguém escolhe. Isso é algo que está na constituição do ser. Tá? Eu, lá no consultório, tenho alguns exemplos também de pessoas que estão lá tentando buscar cura. Uma cura que não existe. Porque não é uma doença. Não é uma doença. Não tem nenhuma disfunção orgânica. Tá? Cura não existe. Eles estão. Quando eles vão buscar a cura, eu falo assim: ó, se estiverem procurando por isso e achar que eu vou conceder isso, podem fazer a volta e ir embora, porque eu não vou iludir. Tá? Agora, se tu está buscando uma aceitação, tanto para você mesmo quanto familiar e social, aqui é o teu lugar. Seja muito bem-vindo. Então, é assim que eu trato as pessoas. E assim, ó, gente, pensem nisso, tá? Se as pessoas pudessem escolher a forma de exercer a sexualidade, a sua orientação sexual, todo mundo escolheria ser hétero. Porque nós, seres humanos, a gente é parecido com um cachorro no nível de carinho. Assim. Todo mundo adora receber um carinho, adora receber um aplauso social. Ninguém quer ser malquisto. A gente, por natureza, a gente quer ser bemquisto. Então, se a gente pudesse escolher, a gente escolheria. Tá? Mas a gente não pode escolher. Escolher o que a sociedade quer, né? Só que a gente não pode escolher. Porque, a natureza assim, não escolheu. É, claro que não. Porque quando a gente fecha os olhos, a gente pensa, o que nos move é o nosso instinto mais primitivo, que é o nosso desejo sexual. Isso não se muda. Que pessoal que é maduro, que está nos assistindo, que tem uma vida sexual ativa, sabe o que eu estou falando? Entende? Desejo sexual a gente não consegue mudar. É algo muito primitivo. Se muda a fome... Até certo ponto, tu aguenta fome. Tu aguenta sede? Até certo ponto. Tu aguenta o cocô e o xixi? Até certo ponto. São necessidades básicas. Sexualidade também? Até certo ponto. Fica a dica. E aí está o autoconhecimento, né? E às vezes existe um sofrimento que a pessoa não sabe nem de onde vem. Exato. E está ali limitada, né? Onde agora abriu isso, que é através até dessa crença limitante, que é a parte... É, psicológica mesmo, né? Uhum. Temos mais pessoas participando aí. Luana Azevedo. A Luana estava escrevendo alguma coisa ali. E Delcio Sartor. Luana, manda um beijo para mim. Um beijo, Luana. Para você, um abraço. Oi, Lu. Um beijo. Tá, querida? Saudade de você. E Delcio Sartor. Obrigada pela atenção. João Vieira. Quem mais? Vamos lá. Isso, Idelcio Sartor. A Luana é lá de Minas Gerais. Ah, é? Aham. Uhum. Tô parente lá? É. Parente não, amiga. Conhece... É. Ah, legal. Olha só. Minas Gerais aqui de novo. Ô Luana, aproveitando o videozinho aí, manda um abraço pra Ludmilla. Diga. Heloísa Silva Viana. Beijo, Heloísa. Isso, boa noite, Idelcio. Boa noite, Heloísa. Boa noite, Heloísa. Terezinha Piva, que sempre participa aqui com a gente, a irmã da Luzia, né, do Beto Madeira. Cunhada, abraço para o Júlio Pazeto. Um abraço, Júlio Pazeto, está aqui com a gente. É isso aí. É o Caveira lá de Tubarão, o apelido dele. O Caveira? Todo mundo conhece como Caveira, é, lá de Tubarão. Da empresa Tubarão Direções Hidráulicas. Que legal. Lenise, sexualidade e qualidade de vida. Então, já que a gente falou então, da orientação, enfim, né, isso faz parte da qualidade de vida, né? Uhum.
É bem qualidade de vida. Só para o pessoal entender essa frase tão, tão ouvida, mas às vezes pouco entendida. É, qualidade de vida é uma sensação de bem-estar. Então, se eu fecho os olhos e tenho uma sensação de bem-estar, respiro fundo assim, nossa, eu estou tão legal, eu estou tendo qualidade de vida. Quando a gente tem a sensação de vazio, por mais que a gente não sabe aonde está o problema, é porque a gente não está tendo qualidade de vida. Aí cabe buscar uma ajuda também de um profissional. Aí entra até a coach aí. Para qualidade de vida. Para? Qualidade de vida, para a vida, na roda da vida. Isso, fala um pouquinho da roda da vida, Gi. A roda da vida são 12 áreas que a gente tem na nossa vida. Até, como a gente está falando aqui que a sexualidade é importante, que às vezes a gente só joga assim, ah, no meu casamento está bem. Mas o que, que é o casamento, né? Então, surgem várias outros questionamentos, que entra a sexualidade, o amor, enfim, até a casa, o financeiro e tudo mais. Então, na roda da vida a gente tem, eu já digo, 12 gavetinhas. Imagina você dizer que na sua casa está tudo bem, mas o que, que é a casa? Ah, é o financeiro, ou que não, está tudo mal. E, de repente, é o financeiro. Imagine uma mesa cheia de documentos e você guardar tudo numa gaveta só. Aí eu digo assim, tem 12 gavetas, que são as 12 áreas da nossa vida. Aí a gente passa a organizar e isso passa a ter mais qualidade de vida quando a gente coloca cada coisa no seu lugar. Uhum. Nessas 12 áreas. Isso. E daí, quando a gente tem existe um relacionamento amoroso ali também. Sim, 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 exatamente. E esse relacionamento amoroso precisa de quê? Aproximação psicológica. E qual que é a mola propulsora para aproximação psicológica? Vivência de sexualidade do casal. Okay. Simples assim. Ah, casal de terceira idade vive sexualidade? Vive. Às vezes, muito melhor do que casais de 20 anos. Porque sexualidade não é ato sexual. Não é. Ato sexual é a consumação, digamos assim, é o final. Sexualidade é o resultado mesmo. É o resultado. E quando tu falou da questão financeira no início, eu comparando o financeiro, que é tão importante também, eu comparo o financeiro, a sexualidade, quanto importante para o casamento, quanto o financeiro para a empresa. Exato. Aí a gente já pensa, né? Qual é o resultado da empresa? Lucro? Qual é o resultado do casal? Então, na sexualidade em dia. É sexualidade em dia. É. Bem isso. Então, é uma boa, um bom comparativo. Mandar um abraço para o Thiago Gonçalves, que ele custa entrar, né? Ah, é? Vamos dar um abraço para ele. Thiago. Abraço, Thiago. Aê. Um beijo. Pro Edinho. Um abraço pro Edinho e o caseiro. Pro Gazeiro. Manda aí, Gi. Um abraço pro Edinho. Oi, Edinho. Oi, Gazeiro. Que é o Gazeiro. O que é o Gazeiro? O gás? Olha. Ó, vou te falar. O Gazeiro. É, porque ele vende ainda, né? Vende gás lá em Tubarão. É o Edinho Gazeiro, então. Não, o Edinho é uma pessoa lá de Imbituba. Ah, um abraço pro Edinho de Imbituba. Um abraço, então, pro Edinho lá de Imbituba. Isso. E o Gazeiro. Isso. Então, um abraço pro Gazeiro. De Tubarão. De Tubarão. De certo, tá lá no Bar do Pé, fala. Tá lá. Manda um abraço pro Bar do Pé, que ele vai ficar então mais feliz. Ah, então um abraço feliz. Também pro Bar do Pé. Um abraço, Lu, de pé. De certeza, eles estão vendo. Lá no Bar do Pé. Então tá bom. O Everaldo Alcides Rocha também tá com a gente. Um beijo aí pro Everaldo. Rosilei da Silva. Paulo Sérgio Luiz também. O Beto tá morrendo de rir ali, ó. Ó, Rosilei da Silva. Vamos... Paulo Sérgio Luiz, já foi falado? Não. Cirlei Borges, um abraço, Cirlei. Ó, o Caveira colocando ali, ó, tamo aqui. Estamos Bar aqui. Do Pé. Ah, acertou então. Tô tudo ligado na TV RSU, Beto. Então, lá vocês... no Bar do Pé. Então comentem aí pra gente. Oi? Janice. A Janice é a esposa do Edinho. Oi, querida. Janice, vem me ver. Ah, então saudades, o pessoal querida. Então aí do Bar do Pé, então comenta aí. Janice não tá no Bar do Pé, lá de Ela não, mas o outro pessoal ali, comenta se tá legal o programa. Dá um feedback aí pra gente. Júlio Pazetti, estamos aqui. Liana, boa noite, Liana. Oi, Ana. Ana Paula, beijos. A Liana é lá do Morro Grande. Isso. Ana Paula Vieira, boa noite, Ana Paula. Liana, fica à vontade, se tiver dúvida aí, pode compartilhar isso, com a gente. Isso. Então, vamos terminar então, Gi, com as questões aí, e tá. Para a gente ir para o sorteio?
Os tipos de preconceitos que podemos enfrentar, Lenise? Então, de orientação sexual? Isso, principalmente, né? Como de orientação... Homofobia, que é tão discutido hoje, é fonte de preconceito, infelizmente, porque as pessoas não aceitam a nossa diversidade sexual. Olha, eu vou contar rapidinho uma historinha que eu já ouvi no consultório. Teve uma pessoa que me falou bem assim, ó. Ah, é porque antigamente não tinha isso, não. Parece que hoje em dia gay está brotando igual fruta em pé de árvore. Não, bem assim que eu ouvi. Está brotando? Ai, Jesus. Aí eu não, daí assim, o que eu passei para ele, eu vou passar para os internautas. Então, pessoal, na realidade, isso sempre existiu. O Halle tá aí participando com a gente, né, Halle? Segundo o Halle já leu sobre... Desde Roma. Isso. Antiga Grécia. Por que que hoje a gente tem mais volume, mais quantidade? Porque a gente só gosta do que a gente conhece. E antigamente as pessoas não tinham tanto acesso à informação. E elas não se permitiam tanto. Então, né, quando nasciam, viviam a infância e adolescência, já era para... O homem para conhecer a mulher conhecer o homem, e dali eles já tinham que casar e formar uma família. E ponto final. Exatamente. Qual consciência de sexualidade, de casamento, de satisfação com essa idade? Não tem nenhuma, é uma criança. Hoje em dia já o cenário é todo ao contrário. Nós temos os smartphones na mão, os tablets, notebooks, televisão. Então, assim, o mundo está aqui, ó, nas nossas mãos. Então, eu posso entrar, eu posso ver vídeos, eu posso ler artigos, eu posso conhecer coisas diferentes do que minha família me ensinou. Então, hoje eu tenho mais opção de falar assim, ó, isso é bom, isso não é. Isso eu gosto mais do que isso. Então, por isso que a árvore tem mais fruto hoje em dia, né? Simples assim. Não tem nada de diferente. Não tem nada de absurdo, nada de que o ser humano tá ficando louco, tá se perdendo. Gente, isso não existe. Isso aí está na constituição sexual humana. Faz parte do ser mesmo. Nós, né, somos seres diversificados, complexos, diferentes, muito diferentes. E a coisa mais linda que tem na nossa condição humana é a nossa diferença. Já pensou 7 bilhões de Lenise no mundo? Deus o livre, né? Giane, Halian, Beto Madeira. Ia ficar tudo muito igual, Thiago, né? Tiago Gonçalves. Eu encontrar com eu mesma direto, assim? Então... Pois é. Então, a coisa mais linda que tem no ser humano é as diferenças. E as pessoas não vê por esse lado. Tem preconceito. Tem preconceito do que é diferente. Isso é muito horrível. Nós estamos num mundo tão evoluído, com tantas possibilidades, a informática aí a mil por hora, a medicina super avançada, as mídias sociais, enfim. O mundo está um turbilhão de informação. Por quê? Porque nós somos diferentes. E aí a relação humana é mais agregadora. Soma mais. E isso é a coisa mais linda que pode ter na humanidade, e a maioria das pessoas desprezam isso. Isso é triste. Muito triste. Falando em ter tantas pessoas no mundo e ser tudo igual, imaginei aqui, imagina 7 bilhões de Giane e, de repente, ter 7 bilhões de... Só minha casa. Então, não teria lugar para passear, né? Já conheço. Então, pois quando falou de diversidade, é bem isso aí, né? Então, imagina quanta coisa que a gente tem para descobrir. Com a gente certeza. Não sabe nada. Realmente não sabemos, né? Bem quanto... isso. Halle, quem está mais com a gente aí? Eu não vou saber falar sobre esse sobrenome. Luciane Caetano. Beijos. Obrigada. Beijo, Luciane. Nair da Rosa. Abraços.
Olha só, o Duca Coelho colocou ali, boa noite, Jeane Lenise. O programa com palavras bem esclarecedoras e muito proveitoso. Olha só, olha feedback legal aí do Obrigada, Duca. Obrigada, Duca, pelo Obrigada, reconhecimento. Duca. Muito legal aí a participação. Com certeza. Quero mandar também um beijo lá para Maria Volpato, ela é lá de Grã-Pará, é vizinha lá da minha mãe. E o Edgar de Souza Rocha, que é o meu grande amigo lá de Tubarão. E tem a mãe dele também lá de Imbituba, que de vez em quando participei com a gente. Tem mais alguém? Vamos pro sorteio? Então, tem mais questão aí, gente, pra gente trabalhar ou fechou? Sobre disfunção sexual. O que é? Ah, tá. Vamos... É a última? É a última. Vamos esclarecer isso, então? Então, vamos. Essa última. Então, pessoal, como o próprio nome diz, disfunção sexual é algo que está fora do funcionamento normal. Por isso que o nome chama disfunção. Então, assim, ó, falta de libido é uma disfunção sexual, vaginismo, que é uma contração muito fora do normal, uma vagina muito apertada a ponto de não dar possibilidade de uma penetração, não é algo assim, é algo fora do normal, vaginismo. Problemas de ereção masculina, ejaculação precoce ou tardia demais, enfim. Isso são disfunções sexuais. Formas de tratamento. A primeira coisa que a gente tem que ir, ginecologista e urologista, para poder eliminar a parte orgânica. Apesar que é a minoria, tá? A maioria são de cunho psicológico. Mas a gente sempre preocupa com a parte orgânica, alguma bactéria ou alguma coisa mais, alguma infecção, algo mais grave que pode levar até a morte, né? E aí procura a parte médica, que se não, se vai fazer uns exames, o médico de certeza vai fazer vários exames, vai analisar o caso, se não tiver nada, que normalmente não tem, encaminha para o psicólogo especialista em sexualidade. E lembrando de novo, quando se trata da parte psicológica, que pode ser de cunho psicológico, pode ser daquela crença mesmo, né, Lenise? Aquela crença adquirida lá na infância, aquela crença normalmente, limitante. Normalmente provém de crenças limitantes, mas não só de crenças limitantes também. Traumas também. De traumas. Abusos sexuais. Muito. Isso acontece muito no universo feminino. Eu tenho várias pacientes que sofreram abuso sexual. Gente, isso é um assunto tão sério e tão presente, as pessoas ignoram. É muito difícil ver uma pessoa... Principalmente mulher, porque as mulheres normalmente não contam para os homens, principalmente mulher. É muito difícil ver uma mulher que não ficou, pelo menos sabendo que alguém, alguma outra mulher foi abusada sexualmente. E que não quer dizer que o abuso sexual é o contato, não. O toque, o abuso. Pode ser até não, visual. Exatamente, não é só o ato sexual em si. O toque é abuso. O olhar, o visual é abuso. Tudo que tem uma exploração em que eu vou invadir a tua intimidade sem a tua permissão é um abuso sexual. Então, fiquem alerta. A questão visual é abuso sexual. E se a gente for ver, a gente é abusado sexualmente todos os dias e a todo momento. Nossa, demais. Né? E a mulherada acha isso normal, né? Acha normal? Acha e normal. E o pior disso tudo, que está até acessível às crianças, né? E sabe o que é pior de tudo? É quando os homens pegam e falam assim, mas culpa das mulheres, olha a roupa que ela está usando. Aí eles podem andar sem camisa. Que está tudo certo. Que está tudo certo. É triste isso, isso né? Isso é o mais agressivo. Eu não gosto nem de comentar sobre isso, que eu fico triste. Triste mesmo. Depois é culpa das mulheres. É uma sociedade... Isso nem falando do WhatsApp, do que a gente recebe, que as crianças ficam acessando sem querer. Daí é culpa de quem, né? Aí eu pergunto. Exato. Culpa das mulheres? Exato. Só que assim, ó, não adianta culpar o ser humano. Nós somos vítimas de uma cultura machista, uma cultura que tinha pouca informação. Só que assim, ó, hoje a gente tem informação por demais, né? Então tá na hora de parar e se criticar. Falar assim, poxa, será que a forma como eu penso é a devida? Mudar conceitos, por quê? Porque para nossas próximas gerações, gerações futuras, já a gente consiga diminuir esses pensamentos machistas, a gente consiga diminuir a quantidade de abusos sexuais. O que a gente não pode fazer é perpetuar essa cultura, que é o que acontece. Né? Com certeza, inevitável que aconteça. Né? Então, é trabalhar mesmo com a prevenção, esclarecer cada vez mais e buscar cada vez mais ajuda. Quebrar esse tabu, né, Lenise? Quebrar esse tabu. Na verdade, mudar. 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 E vai repercutir aonde? Aonde mesmo? No casamento, no mínimo.
No casamento, né? Quando tiver um relacionamento. É isso, nas filhas, nas netas. Gente, vocês têm família, vocês podem ter filho, um homem, mas um dia você pode ter neta, pode ter bisneta, mulher que vai ser abusada sexualmente só de sair na calçada de casa, de lavar uma calçada de casa. E que vai gerar algum tipo de trauma que vai repercutir. Tá na hora, passou da hora das mulheres dizer não a isso, de não aceitar mais esse tipo de comportamento, dos homens dizer não a isso, pensar se realmente é devido um pensamento desse, se é pertinente, se é agregador, porque a gente tem que pensar coisas agregadoras. Não é assim? Que faz bem pra gente mesmo. Isso aí é destruidor. Isso é destruidor, isso destrói a imagem alheia. Então, é como a gente já falou aqui, tem quanta coisa boa para se viver na sexualidade, então isso é o que mais importa. Exato. E assim, ó, eu quis trazer essa discussão, por quê? Porque a gente está no mês da mulher. Com certeza. Então, assim, eu acho super válido, super pertinente, então, para mim é um prazer estar aqui, sabe? Para a gente fechar isso com chave de ouro, poder trazer um assunto tão complexo, um tabu, que as pessoas deveriam discutir tanto e se discute muito pouco. Muito pouco. E quando se discute, porque a maioria não discute, não fala sobre isso. Que, infelizmente. Infelizmente, leva sempre para esse outro lado, como a gente comentou. É bem isso. É. Entrou mais alguém aí, Rália? Diga. Leida Maria. Beijos, querida. Gorete de Souza. Olá, Gorete. Boa noite. Quem mais? Adelina. Marinheiro. Beijos, querida. Luciana Martins Aguiar Silva. Luciana. Ô, Luciana. Abraço, Lu. Gilson Luiz da Rosa. Gilson. Beijos, Gilson. Obrigada. Anderson José Abel. Anderson José. Eu sei pro Anderson. Vamos ao sorteio, então? Vamos. Lembrando que hoje nós temos sorteio de 2 kits do Sexy Shop Minha Sedução. E o assunto hoje também já foi bem importante, né? Então vamos alegrar, vamos pro lado positivo disso tudo, né, Lenise? Isso, vamos dar uma diversificada, uma apimentada para 2 casais. Vamos ver quem que vai ser o os felizados, que são 2. Isso. Os felizados da noite. Vamos lá. E o kitzinho da Minha Sedução lá do Israel, lá. Israel e Adriana. Israel lá de Tubarão, e Adriana, casal. Um beijo, Israel. Um beijo, Adriana. Tem muito obrigada. Tem um baby aí vindo para eles. Ela está grávida de um mesmo, menino. Verdade. Eu conheci ela pessoalmente, verdade. Ela está grávida de um menino que vem ao mundo cheio de saúde. Obrigada pela parceria com a gente, hein, né, Gi? Nossa, muito obrigada a vocês. E o kit deles está caprichado, tá? Não é pouca coisa, não. A gente mostrou no programa passado, então vale a pena. Vamos ver quem que vai ser sorteado. Rália. Passou aqui pelo... Sacode aí, Rália. Pelo crivo da Lenise, que ela é sexóloga. Então, tá aprovado o kit, né, Lenise? Nossa! Super, hiper aprovado. Quem vai super aprovar é o companheiro ou a companheira que recebeu isso aqui. Pelo primeiro passo já foi. O pessoal tá gostando, olha lá, ó. É. Tá curtindo bastante. Então já sorteamos aqui o primeiro. O ganhador do primeiro kit. Quem será o ganhador deste primeiro kit? E. Cauã? Ele vai ter que dar de presente. Cauã? Quem que é Cauã Coelho? Cauã Coelho. Ah! Ele faz o programa aqui, Bola Rolando. Tu entrega pra ele, pra mim, Beto? Ele sempre participa da nossa programação. Legal, Cauã. Pra parabéns. Mamãe e papai. Parabéns, Cauã. Não tem namorada? Mas vai passar pra mãe dele, de certeza. Ou pra tia, madrinha. Vamos ver quem é o próximo ganhador. Vamos ver. Robson Carol Francelino. Só homem, pois Robson Carol, provavelmente é de casal, Face. Ah, é Robson Carol Francelino. Provavelmente é de casal, porque daí bota 2 nomes, né? Bota... Isso, geralmente tem né? Tem. Isso mesmo, então, nós vamos localizar os ganhadores. Depois a gente localiza e manda o kitzinho. É isso. Parabéns, então, aos ganhadores. Isso, da promoção aí do Sex Shop Minha Sedução. O Sex Shop Minha Sedução está lá em Tubarão, é um dos nossos patrocinadores. Aproveitando que a gente está falando da Minha Sedução, vamos falar dos nossos patrocinadores? Vamos falar deles. Então, tem SS Imóveis, do Jones, lá de Cocal do Sul. Temos Boutique dos Convites. Eduardo Menegali, de Sangão. Sempre faz festas, eventos, casamentos,
Então, muito bem muito conhecida aqui na região. Sandra, bolos artísticos. Tem muita novidade aí com a Sandra, né? Que também ela é a mãe do Eduardo Menegali. Tem um trabalho em conjunto. Muito bonito o trabalho deles. Muito gostoso também, tratando-se de tortas, né? E salgados finos, enfim. Festas infantis e casamentos. Sirlene, que na verdade é Sec Moda Íntima, da Lingerie, que a gente já fez o sorteio. Salgados Engels. Aí vou mandar um recadinho para a Sirlene, que a Sirlene, gente, trabalha com tanta qualidade na Sec. Ela está acompanhando? Sirlene? Não, é Sirlene Kunen. Mas ela tinha curtido aí, tá? Sirlene, eu vou mandar um recadinho para você, querida. Tu faz as suas peças, as suas lingeries são de tanta qualidade que toda vida que eu te vejo, tu me come pelo menos 100 reais. Eu não me aguento. Ontem eu presenciei, tava eu não me aguento. Evento. Eu vejo aquela peça maravilhosa e eu levo. Eu falei com ela que eu vou começar a correr dela. Aonde ela estiver, eu vou dobrar a esquina. Não, é uma brincadeirinha, mas mulher é não pode. É muito. Tem muita qualidade. Não, brincadeirinha super verdadeira. Verdadeira. Porque tem qualidade. Nossa, ela é tão caprichosa e assim criativa. Ela faz peças lindas e ainda sob medida. O mais interessante é isso. Que legal tem, demais. Que, não tem mulher que não vai achar a sua medida e sair satisfeita. Isso é incrível. Isso mesmo, Sirlene. Parabéns pelo teu trabalho aí e também muito obrigado por estar com a gente patrocinando e apoiando sempre. E também no evento de ontem, que foi personalidade empreendedora. Porque tu também és uma personalidade empreendedora. Isso. Toyota, na Mercosul Toyota, da nossa amiga Lenir, que ontem também estava com a gente organizando o evento. Linda, Lenir. Abraço, querida. Simpática, muito. Hallen. Despachada, simpática, criativa. Isso aí. Ela é vendedora lá, né? Trabalha na parte comercial lá da Toyota. É a vendedora da Toyota. Ó, o Fábio Colonete aí, ó. Oi, Fábio. Oi, meninas. Tô ligado. Tô ligado. Nós vamos ver que tu tá ligado. Abraço. Muito obrigada pela participação. Obrigada pelo apoio de ontem, né, Gi? O Fábio também fez a palestra com a parte das alterações previdenciárias, né, Fábio? Isso. Muito obrigada pela participação. Foi muito válida mesmo e esclarecedora. Isso, com certeza. Assinara é priminha emprestada, prima do meu marido. Beijos, querida. Lemone, que sempre colabora com a gente. Lemone é a Simone, a cabeleireira lá do Sangão. Então, está sempre aí apoiando nos nossos eventos. Isso aí. Um abraço para a Angélica Engels, os Salgados Engels. Salgado gostoso, né? Isso. Então, finalizou os seus? Sim. Tá. Então, assim, ó, fechando com a minha sedução, muito obrigada, Israel e Adriana. Elas 100% trabalham com tanto profissionalismo e dedicação numa área tão delicada, né? Muito obrigada a vocês. Parabéns pelo trabalho. Isso. Trabalham com sexualidade. Parabéns pelo trabalho de proporcionando vocês. Proporcionando mais bem-estar. Dá uma apimentada, dá uma fugida da rotina na relação, né? Que é uma das formas que a gente usa para melhorar a sexualidade do casal. Abraço para vocês, meus queridos. Metalúrgica Gonçalves, o Thiago que está ligadinho. Abraço, com a Thiago, gente. Que está lá no Bar do Pé. Está lá com uma galera. Abraço para o Bar do Pé. Um abração, muito obrigada pelo apoio de sempre, tá? E a Michelle. Conheci a Michelle. A Michelle é uma linda, faz make super bem, filha da Lud do Pé. A da Lourdes do Pé, hoje o pé tá em peso aqui. Michelle, um abraço. Michelle Nandi, lá de Tubarão. Acho que o telefone dos patrocinadores estão passando aí no... Hoje não. Na próxima semana já vai estar passando direitinho os telefones, os contatos. Beijo, desse minha pessoal. Querida, para você. Muito obrigada, tá? Isso aí. Então, minha querida. Então, até na próxima semana, né? Isso. Semana que vem estaremos aí de volta. Na quinta-feira, às 8h30. É isso aí, né? Então, boa noite para vocês e fique ligado aí com a gente na próxima semana. Boa noite, galera. Muito obrigada, tá? Pela conexão, por estar aí com a gente toda semana. Obrigada, TVR Sul. Obrigada, Giane. Obrigada, Lenise, por tanta informação, né? Hoje tão esclarecedora. Queria que fosse mais tempo, mas, né? Eu falo um pouquinho. A gente falaria a noite inteira. Ah, se me deixar, eu acho que eu vou. Um abraço, lembra? Fala em falar. O doutor Flávio que estava aqui com a gente um pouco antes. Isso, boa noite, gente. Boa noite, um beijo.
E até semana que vem.